Fala galera, eu voltei com a parte 3 do Brawl Stars. Então vamos jogar mais, tá? Vamos jogar mais partidas. Vou jogar com a Nick, que eu nunca mais joguei. É só assim. Então vamos aprofundar os vídeos. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Gostaram do meu intro do meu canal? Eu fiz um vídeo dele, mandando. Inscreve lá no canal do João Vitor. Que eu vou ver que tá soltando o João Vitor. Tem uma foto do Sonic. Eu já trouxe um vídeo aqui chamando Metal Caio versus Sonic. E o Salfa 2. Mas ele tá um pouco aqui. Spike. Ele ainda era o Spike. Não! Errou. Cara, velho, perdi aqui na primeira partida, mano. Tá beleza, boa. Tá boa. Uma partida só. Eu sei que só de uma partida. Vamos lá. Rapaz, para as partidas. Faz tempo que eu não ganho Brawl novo, tá, galera? Acho que nossa, não dá ruim. Você gira não, bô. Cara que gira o pop-up, realmente só um pouco. Tá tocando ele ali. Pera aí que eu vou baixar o volume, viu, galera? Aqui. Pera aí, galera. Tá bom. Então, bora. Ele tem caixa, ele tem caixa. Não! Mentira, que o cara morreu também. Mano. Nossa, o cara morreu. Travou o meu som. Tá de sacanagem com a minha cara. Ele tá ligando. Pera aí, galera. Não faz travar o jogo. Eu já sou um idiota. Desgrama, galera. Travou aqui. Esse número aqui me ligando. Velho, ligação trava vídeo. Trava eu jogando, entendeu? Toda vez que eu tô jogando, você trava. Vou pegar aquela outra caixa. Bora pegar essa caixa. Legal. Vai ver. Ainda tem cara aqui. Você pode mandar os desafios aí de Brawl Stars no comentário, tá, galera? Tem um cara aqui. Acho que entrou nessa moitinha. Boa, mata ali. Meu primo não deixa ele pegar, não. Eu tô me coitando nessa pele. Era um rico, então era aquele cara lá. Acho que acabou. E lá pro inferno. Tá? Vamos pregar ele por aqui. Não tô acreditando. A Penny nasceu. E o robô tá atrás de mim. Toma, Penny. Pra você aprender a ser gente. Eu sou um sim. Meu Deus. Já era, mano. Mano, tá lá em cima, mano. Penny. Ajuda. Mata. Isso, obrigado. Boa, mano. Conseguimos mais uma partida, galera. Primeiro. Chegamos em primeiro, mano. Vai dar pra abrir caixa? Não. Velho,
Minha parte 3 é a parte que eu consegui ficar em primeiro. Agora eu vou evoluir, nem tem hora. Não vai dar não, mas bora comprar. Vai dar, mas bora comprar. Nossa, bom. Nossa. Desculpa que tá lento, viu, galera? Porque aquela ligação que ligou agora. Então vou aqui futebol. Eu só mostrei todos os moldes da parte 1 e 2, tá galera? Pra quem não assistiu. Então bora aqui. O que aconteceu? Bora. Eu tô vendo que no vídeo do Donkey Kong Country que eu falei música boa, teve 3 visualizações e ninguém te escreveu, mano. Por que vocês não te inscreveram no desse daquele vídeo? Me diga, gente. Toma. Essa rosa vai te ver comigo, mano. Nossa, eu morrendo. Ah, velho. Tá de brincadeira, mano. Pega essa rosa. Boa. Boa, Tara. Boa, Tara. Foi bom. Esse trabalho é muito útil. Pega ele, pega ele. Não. Sou muito cagado. Sou muito cagado, mano. Não! Tá de brincadeira. Não! Ai, meu Deus. Meu irmão, você precisa deixar o like inscrito no canal. Então, bom. Meu nome dessa vez é o nome do canal. Tirando Games, viu, galera? Tirando Games. Ah, meu, planta do Spike tá aqui, mano. Nossa, mano. Obrigado. Joguei pra longe. Velho, não pegou pelas costas essa rosa. Daqui a pouco em corrida. Pera aqui, vem. Esse morto vai estar querendo, viu? Tu vai te ver comigo. Tome. Tome. Não. Não, vai, cara. Conseguimos, já era. Conseguimos, galera. Galera, eu vou fazer um vídeo aqui jogando com meu primo Free Fire, tá? Primeiro vídeo do Free Fire, beleza? Pode dar pra abrir uma caixa. Eita. Mano. Um ticket. Tá, galera. Muito obrigado que vocês... Calma aí. Até aqui. Então, obrigado, viu? Muito obrigado por você me acompanhar. Deixa um like, se inscreve no canal. Valeu. Fui, tchau. Até o próximo vídeo.